Olá, pessoal! Eu sou a Ju, professora de Química da Rede Cromos de Ensino, e eu vou fazer agora para vocês a questão 93 da prova amarela do caderno do Enem 2020. Ó, oh, não esquece de inscrever no canal e dar um like nesse vídeo. Muito bem, pessoal! Essa questão 93, ela trabalha dois temas, catalisadores e nanotecnologia. Eles dizem aqui né, que essa nanotecnologia é caracterizada quando os compostos estão em ordem de milionésimos de milímetros, ou seja, são partículas muito pequenininhas. E esses nanomateriais catalíticos, eles vão ser usados para aumentar a velocidade das reações químicas. O comando da questão pergunta né, e pede o seguinte, o êxito da aplicação dessa tecnologia é por causa da realização de reações químicas que ocorrem em condições de. Galera, os catalisadores aceleram a velocidade das reações. Porém, como eles estão na ordem de milionésimos de milímetros, nós podemos dizer que eles têm aí uma maior superfície de contato, que vai favorecer o acontecimento da reação com uma maior velocidade. Logo, questão 93, resposta letra D de dado. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова